Escuchen las palabras de aquel. Escuchen las palabras de aquel. Listen to the words of the one que virá entre las nubes, who will come amidst the clouds, once again announcing the kingdom of God. Mas desta vez para but this dizer time, say to the world que los hombres y mujeres de la tierra, que el reino de Dios that the kingdom of God is in men and women of the earth. Hoy estoy con mis compañeros. Hoy estoy con mis compañeros. Today I am with my companions. Respondan a mi llamado. Con todos los que responden. With all those who respond to my call. Con los que han dado respuesta. Con aquellos que dieron respuesta. Those who have answered. Convocatoria universal. A minha convocação universal. My universal summoning. De reunir a las esencias crísticas en este encuentro. De reunir las esencias crísticas en este encuentro. Para recuperar los valores de la fe. Para que possam recuperar os valores. So that you may recover the values of faith. Y de la renovación que yo traigo en este tiempo. Y da renovação. And renewal that I bring to you in this time. La nueva Jerusalén. Eis aqui a nova Jerusalém. Here is the new Jerusalem que se gesta nos corações dos homens. That is gestated in the hearts of men and women of the earth. Quando respondem ao chamado when they respond to the call of God. Por intermédio do amado filho. By means of the beloved son. Profetas, assim como os grandes just like the great patriarchs and prophets. Responded to the call of the celestial father. Este é o tempo, this is the time, companions, Israel sean nuevamente reunidas, de que todas as tribos for all the tribes of Israel to be once again gathered. And after having lived traumatic and painful experiences, cheios e preocupados por minha misericórdia, pelo reverendo Deus, eu voltarei a trazer a paz. I will bring once again to you em seus corações, a paz que sempre esteve em seus corações, conscientemente, mas que neste tempo consciente, paz que vem do Padre, para participar desta paz que finalmente os farão livres. Will finally make you free. Hoy estoy aquí, compañeros. Hoy estoy aquí, compañeros. Para que los pasos de mi retorno a la humanidad. Para establecer los primeros pasos. To establish the first steps of my return to humanity. Por eso todo lo que hicieron para mí. Por isso tudo que fizeram for this reason, everything you have done for me através deste encontro for this meeting has been important. Porque dá uma resposta verídica a Deus. Porque dá uma resposta verídica a Deus. Porque dá uma resposta que seus filhos da terra that his children on earth are understanding his call. No deben temer ser mis testigos en este tiempo crucial de la humanidad. No deben temer ser. You must not fear being my witnesses in this crucial time of humanity. Porque así como yo di la vida por vosotros. Because just as I gave my life for you. Necesitaré compañeros que den la vida por mí. Eu necessitarei. I will need companions to give your lives for me. Circunstâncias e situações. In different circumstances and situations. Em seus caminhos que se apresentarão em seus caminhos. E dentro that will be presented in your paths. Escola de aprendizagem. And within the school of learning experiences. Para fazer triunfar. To make the essence of my love triumph once again. Esencia del amor que siempre les mostraré la verdad que buscan. La esencia de mi amor. The essence of my love that will always show you the truth that you seek so much. Para que sus vidas se sientan orientadas y conducidas por Dios. Para que sus vidas se sientan. So that your lives may feel guided and conducted. Pero hoy la mayoría de los presentes aquí. Mas hoy la mayoría de los presentes. But today, tienen la gracia. The majority of those present here. Tenha graça infinita. Have the infinite grace of being conducted by the Father. Através da voz do amado. Through the voice of the most beloved Son. Pegar ao mundo por um maior amor. Que novamente volta a that once again por amor maior. Surrenders itself to the world. Para que os corações renasçam so that hearts may be reborn in faith and hope. Não percam a confiança. And may not lose the
trust in the infinite, e confirme em suas and they confirm their works before the Creator. Hoje chegou a um país, companheiros. Hoje chegou a um país. Today I arrived in a country, companions, that had been placed in darkness. Mas vocês sabem que por toda a lição e correspondente, que através de sua infinita adesão, that through your infinite appearance and response, eu dissipo e liberto all evil from your lives and nations. Para que sempre possa ter so that a Christic light may always shine. De ustedes, luz que está that light that is always within you. Sua existência, que formou sua vida espiritual e sua that formed your spiritual life and existence. E que caminhou através dos tempos and that has walked throughout times and generations. Sempre buscando o caminho da luz, always looking for the path of light para poder fundir-se to be able to merge into the Father and the Father into you. Hoje não venho estabelecer uma batalha espiritual com as forças que se encontram na Terra. Hoje não venho estabelecer today I do not come to establish a spiritual battle against the forces that are on earth. Porque seu filho de because if the Son of God is here, the Father is here. E nada contrário poderá prevalecer. E nada contrário poderá é verdadeiro. Porque seu amor por because mim, your love for me, companions, é um amor que nunca poderá acabar nem extinguir-se. É um amor que nunca poderá extinguir. Mas never é extinguir. Para que eu possa seguir realizando so that I will continue carrying out wonders on earth. Today, not only in Argentina, but also in other nations of the world that also need the mercy of God. Just like you surrendered to me, me today I surrender to you. Establece entre suas consciências e a minha. E uma vitória espiritual se estabelece entre suas consciências e a minha. Between your consciousness and mine, as forces do assédio já não prevalecem, as forces of harassment no longer prevail, of conviction or dolores serão curadas. Confiem, porque suas dores serão curadas, serão cicatrizadas, suas chagas internas serão cicatrizadas, porque assim como vocês entregam suas vidas por mim, porque assim como vocês entregam suas vidas por mim, surrender your lives for me. Nos pequenos detalhes de compartir com os irmãos e no compartilhar com os irmãos crísticos, eu lhes entrego meus códigos crísticos. I deliver to you my códigos que os fortalecerão e que lhes permitirão viverem o fim destes tempos. To live the end of these times. Esta transição planetária, perante desafios e de provas, que os colocarão before challenges que aprenderão a superar. That you will learn to overcome for me. Em nome de meu amor. In the name of my love. Por isso já não devem temer. Por isso não devem mais temer. For this reason, you must no longer fear. A escuridão destes tempos. Que siga generando o homem de superfície. Por mais que a obscuridade. However, the darkness may still. Não ingressem em los conflictos. Blinding os conflitos. Humans on the poderosa de la oração. Not enter the conflict. Enter the powerful forma com a vida divina. Stream of prayer and continue communing with divine light that also comes from your stars of origin to set your consciences to remind them your commitment to the heights so that you will be able to live the sacred mission that God entrusted to you from the beginning of your existence. É assim, this is how companions do universo espiritual e mental que diante da imensidade before the immensity of the spiritual and mental universe of the Creator Father's angels of all the hosts that praise the Father e seres internos
coloco diante de suas consciências a fonte criadora, the creative source origem de of your origin and existence, el perdón y la reconciliación con el universo y sus leyes, para que neste momento se so that at this moment may be established forgiveness and reconciliation with the universe and its laws, para que todos os erros so that all the mistakes and errors that happened from times, da primeira humanidade até o presente, se alistadas sejam dissolvidas pela força de e por sua confiança infinita e pela sua confiança infinita e por sua infinita confiança em minha presença eterna, que nunca se apagará dos corações e memórias, que nunca se apagará dos corações e memórias. Por isso, companheiros, this is why, companions, momento, com alegria, convido-os a recordar, I invite you to remember this moment with joy, ser lo que antes eram, porque estão voltando a ser because you are being once again what you were before. The atavismos no longer call you. As perturbações das portas do céu se abrirão, as portas do céu se comulgarão, e seus corações e vidas com o infinito desta criação, com o princípio infinito desta criação, com o propósito que Deus decretou, com o primeiro propósito que Deus decretou para a manifestação da vida, para a manifestação da vida, for the manifestation of life, neste universo, in this universe and in others. É assim, companheiros. This is how, companheiros, caóticos que vivem nas nações do mundo, que apesar dos tempos that in spite of the chaotic times that the nations of the world live, e do submetimento, and so the subjection that people live, nunca estiveram sozinhos. A grande irmandade os acompanha desde seus orígenes. Uma grande irmandade acompanha desde suas origens. E a esta irmandade a grande confraternidade das estrelas, a grande confraternidade das estrelas de seus corações, que hoje acende as estrelas para conhecer e sua verdadeira consciência, para que seu verdadeiro so ser, sua verdadeira consciência, seja ante o Pai Celestial em perfeita donação e entrega, estejam diante do Pai Celestial, que dançam deste momento especial que trago à Argentina. Por isso, companheiros, avei yourselves of this special moment that I bring to Argentina today, porque também because I also bring this impulse to all of humanity, que a lo largo de los tiempos, para todas to all nations that throughout the times puertas al corazón del Redentor, abriram as portas de reconhecer sua palavra e escutar sua mensagem, para reconhecer sua palavra e escutar sua mensagem, para ser a palavra de Deus parte de si, para fazer a palavra de Deus parte de si, de la vida, em cada momento da vida, como em cada gesto de amor e de carinho, como em cada gesto de amor e de carinho, para com seus semelhantes da humanidade, hoje está no mistério que se revela. Hoje estão diante de um mistério que a pouco se mostrará ante suas vidas, e que pouco a pouco chegará como uma força superior e invencível, que impulsará os corações da consciência, quando não existirá medo, dúvida, confiança, de confirmar em suas vidas e ao mundo inteiro o nome de Deus, de confirmar em suas vidas o nome de Deus, para que as bases da superfície da Terra, para que as bases espirituais e imateriais, que são bases espirituais e internas e profundas, internas e profundas, Senhor, a humanidade. Preparem o retorno de Senhor, até que eu não volte à maioria dos seres humanos, mas até que eu não volte à maioria dos seres humanos, dos homens e mulheres da Terra, dentro do coração de todos os homens e mulheres da Terra, uma maioria corrente poderosa que vendrá junto comigo, que possa sustentar a corrente poderosa que virá junto
comigo, que mobilizará todos os astros, que mobilizará todos os astros, se outro lado, eu ainda não poderei retornar. Mas a hora de meu retorno está próxima. A hora de meu retorno está próxima. Eu ardentemente estar com você. Não somente em divindade, mas em forma física. Mas também de forma física, para que sejam os apóstolos, para que como os apóstolos, conhecer o Maestro e Senhor, like apostles, you be able to recognize your Master and Lord, amor com vocês, e sentirem o and feel the gesture of my love, o amor with que eu dar para cada de vocês, o abraço the embrace of God that I want to give to each one of you, assim, com minha divina insondável misericórdia, fundindo-se assim, merging this with my divine and unfathomable mercy, dessa forma. E cumprindo desta forma, o plano de Deus em humanidade. Os senhores da lei esperam por esse momento. Senhores da lei, esperam esse momento. Já não dá para mais. Sabem que o mundo não can no longer e take any more. And that the love of God e absoluta confiança da vida Pai eterno não poderá não poderá assistir porque seria a total perdição da humanidade e do planeta, porque seria a total perdição da humanidade e do planeta, because it would be the total perdition incondicionalmente. Por isso, as grandes consciências que se entregam por vocês e o mundo doaram-se em sacrifício e entrega have given themselves in sacrifice and surrender for the world e desconhecida para que uma manifestação mais poderosa e so that a more powerful and known manifestation that will not be spiritual but rather material may be presented in some points of the earth uma explosão espiritual na consciência humana a fim de que exista uma so that there exist a spiritual exposure into the consciousness that capaz de bring the true meaning to earth compromiso de su redención en los libros del Padre Creador. Que assinar o compromisso the commitment of the redemption in the books of the Creator. Vocês já assinaram. You have signed it. Pero aún falta, companheiros, que muitos mais reconozcan esse momento. Mas ainda falta companheiros many more need to recognize this moment. É irrepetíveis. Porque as oportunidades são únicas. Because the opportunities are single and are not repeated. E o reloj do universo está marcando esse momento e essa hora. E o relógio do universo and the clock este momento of the universe em donde is marking this moment and hour on the true time de ilusão, se unirá a este tempo de ilusão. Unite with this time of illusion to dissolve it completely and the whole world possa ver aquilo be able to see that which he has never seen, that which is above them. E se chama which is universe. Called universe. Não percam a oportunidade. Não percam a oportunidade de esperarem por este momento. Waiting for this moment. Dias, e de confirmar. And confirming every day. Se está aproximando. Que esta hora está próxima, corações e consciências se regozijarão quando seus corações when your hearts and consciences rejoice ao Hijo de Israel, não somente por reconhecer not only for recognizing once again the Son of Israel, mas também todos aqueles que vieram, but also all those who come together with you announcing the good news, a transformação the change of the consciousness, a cura da humanidade, the healing of humanity, a extirpação do mal, a extirpação do mal e o reino da felicidade celestial e o reino da felicidade celestial que se estabelecerá sobre a terra que se estabelecerá liberando os enfermos, curando os enfermos, healing, curando as feridas healing, e as dores do passado and the pains of the past.
trazendo a esperança de Deus, a todos que perderam por algum motivo ou razão, a todos aqueles que perderam por isso nesta hora, companheiros, seus orígenes, assim como suas consciências retornam desde o princípio, a existência da mesma forma, eu aceito seus sacrifícios e entregas, eu aceito seus sacrifícios e entregas, para pensar diante de tantos erros e provas, para que esta humanidade For so many mistakes and tests. Por isso, levem o amor e a Deus aos corações. Por isso, levem o amor e carry the love and the trust of God to the hearts. Não esperem grandes resultados. In the small. É onde se semeia como uma pequeníssima semente de luz no coração escuro e perdido se encendendo. Escuro e perdido se acender. That will be ignited in the darkest and most wild heart. Esta semente será. And one day the seed will be. Será uma grande árvore. Will sprout and will be a great tree. Inspirada pela sabedoria e compaixão de Deus. Filled by the wisdom and compassion of God. A iluminação, reaching the enlightenment of the consciousness and the end of suffering. Amen. Para testemunhar minha presença entre vocês, companheiros. Para testemunhar to witness my presence among you, companions. Viviremos novamente uma consagração especial de adoradores. Hoje viveremos novamente. Today we will live once again a special consecration of adorers. Preciso que se entreguem a mim todos os dias e um pouco mais. Porque assim como eu necessito. Because just as I need you to surrender to me every day and a little bit more. Cada da melhor each one in the best possible way. I also need to be present in your hearts. Como essa grande costura, as the great of light that holds my Eucharistic body as a great portal that unites your souls and God. Celebremos este momento por todos los que están, por todos los que no están aquí. Celebremos este momento. Let us celebrate this moment for all those who are not here. Argentina. E pela sua nação da Argentina. And for your nation of Argentina. Para que reciba aún más la gracia del Padre. Para que ela neste momento receba. So that at this moment may even more the grace of the Father. A participação de seu by means of the participation of your heart. Nessa comunhão fraterna. In this fraternal communion with my spirit and consciousness. Convido-os a se colocar. I invite you to stand up in reverence. Vamos fazer a pedido de Cristo uma oração por três vezes. Vamos fazer a pedido de Cristo uma oração. Let us do at the request of Christ a prayer three times that many of us know. A oração ao Pai Celestial. The prayer to the Celestial Father. Neste momento, para que ele receba nosso offer. So that he may receive our offer at this moment. E acolha as intenções. And may welcome the intentions of our hearts. Não somente por not only for us, but also for Argentina. E por todos aqueles and all those who must achieve the mercy of God as a single voice and heart, we pronounce the prayer. Celestial Father, that conducts everyone, accept our offering of surrender to you, guide us through the path of love, so that your will may be done. Amen. Bless your Father, who conducts everyone, accept our offering of surrender to you,
guide us on the path of love so that your will may be done. Amen. Celestial Father, who conducts everyone, accept our offering of surrender to you. Guide us on the path of love so that your will may be done. Amen. And to establish this confirmation, we put our hands on our hearts and we give thanks. Affirming this commitment with the heights and with the plan of God on earth. So that many more than us may be partakers of redemption and the mercy of the Father. We will listen at this moment at the request of our Lord to consecrate the elements. Pater Noster, instrumental. The adorers who will consecrate, please. That in this commitment that you will live with me today,
The light of God may always be ignited in you by means of the devotion to the sacred Eucharist, bringing to your consciousness the truth of God, the essence of love, and the expansion of gratitude that the world needs urgently to be able to attain peace. Today the priests will bless these elements through the prayer that I have taught you. Havlan lachman desun kanan yogmana, wash poklan hauben wachtachen, aikana dafkena, shoachen ol hayaben, wela tachlan le menciona, elapatsa mibisha, metul de lache malkuta, wahela watesh pokta, lachlan almi, amen. El Hijo del Espíritu Santo. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Los invitamos a arrodillarse por un momento. We invite you to kneel down for a moment, those who can. Mothers,
Vamos a colocar el pin de la orden. Vamos a colocar el pin de la orden. Let us put the pin of the order, because the brothers and sisters will be part of a branch of the Grace Mercy Order, that is to bring to earth the Spirit of God.
Ora nos podemos poner de pie. Ora podemos nos colocar em pé. Now we may stand up. Vamos a prepararnos ahora para la consagración de la comunión. Let us prepare now for the consecration of the communion. Ahora el instrumental de sí habló maestro. Only instruments now of thus the master spoke, así habló el maestro. Invitamos a los que puedan arrodillarse para la transustanciación de los elementos. Convidamos a aquellos. We invite those who can to kneel down for the transubstantiation of the elements. En aquel tiempo tomé el pan. In that time I took the bread. Estaba entre mis apóstoles. Estaba entre meus apóstoles. I was among my apostles. Muchos seguidores más. Y muchos, muchos seguidores. And many, many more, many more followers. And soul and spirit. Y dando gracias a Deus. And giving thanks to God for the sacrifice. O Pai abençoou o pão. The Father blessed the bread. Entreguei os meus apóstoles. I gave it to my apostles, saying to them. Tomen y coman todos de él. Take and eat all of you of it, because this is my body, which will be delivered by you for the forgiveness, will be given for you for the forgiveness of sins. And after 3 bowls, the bread was transfigured, transubstantiated into the living body of Christ. Te alabamos, Señor, y te bendecimos. We praise you, Lord, and we bless you. Te alabamos, Señor, y te bendecimos. We praise you, Lord, and we bless you. Te alabamos, Señor, y te bendecimos. We praise you, Lord, and we bless you. Te bendecimos. Y enseguida tomé el cáliz entre mis manos. And right after, I took the chalice in my hands. Y Dios concedió al mundo. Y Dios concedió al mundo. And God granted to the world a fonte infinita the infinite fountain of His mercy through the blood that the Lamb of God would pour out. And thus he blessed it. I gave it to my apostles, saying to them, take and drink all of you of it, because this is the chalice of my blood, the blood of the new covenant. That will be by your Redeemer for many innocent ones, for the remission of sins. Do it in my memory. And in 3 bowls, the wine was transfigured and transubstantiated into the precious blood of Christ. Te alabamos, Señor, y te bendecimos.
We praise you, Lord, and we bless you. Señor, y te bendecimos. Te alabamos, we praise Señor, you, Lord, and we bless te alabamos, you. Señor, y te bendecimos. Te alabamos, we praise you, Lord, and we bless you. Vida del Padre. En unidad de Dios. In unity with the Father, the Son, and the Holy Spirit, in the presence of the sacred and glorified Jesus, we do together the prayer that He taught us. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done. Our Lord, as it is in heaven, give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. The body and the divine body and blood of Christ, we confirm His presence. We participate in His power, and we are touched by His unfathomable mercy, so that peace may be established on earth. It's seven bells. Poner de pie. Podemos nos colocar en pie. We may stand up.
agora que não solo se encontro vino sua origem, that not only também vino meu coração também veio meu coração meeting came to your encounter that also my Eucharistic heart has come to feel it so that you may be my peace on earth in each corner of the earth so that you may encourage yourselves to be my witnesses. E muitas outras mães, eu lhes dou a paz. Eu lhes dou a paz. And many other more, para que seja minha paz no mundo. I give you my peace. Para que seja minha paz no mundo. So that you may be my peace in the world wherever you go. Hoje estou feliz. Today I am happy for this consecration. Compreenderão isso. You will understand it in the next life. Que a paz de meu coração. May the peace of my heart be in you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. In fraternity and unity, you give the greeting of peace. I thank you.